Eu quero iniciar essa comissão fazendo um minuto de silêncio pelas crianças que sofreram um ataque na creche Bom Pastor em Blumenau. Quero cumprimentar aqui o deputado Emerson Steiner pre presente na, na sessão, é, de forma online, o deputado Sérgio Mota e o deputado Neudir Sareta, que dão quórum para a nossa Ana deputada, deputada Ana Capanolo também. Presente. Deputada Ana Capanholo também, tá? também presente, que dão quórum à a nossa, a nossa sessão. É, ordinária da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Submeto, então, para discussão a ata da quarta reunião, da quarta sessão legislativa da 19ª legislatura e da ata da reunião da instalação referente à primeira e à segunda sessões legislativas da 20 legislatura, já distribuída previamente aos senhores deputados membros dessa comissão. Coloco em discussão, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovada a ata da reunião anterior. Para registro, informo que recebemos o seguinte documento: e-mail encaminhado pelo Ministério Público de Santa Catarina, onde solicita a indicação institucional de três membros, um titular e dois suplentes, para a atualização da composição do Grupo de Trabalho Interinstitucional do Conselho Tutelar de Santa Catarina. Vamos à ordem do dia. Requerimento para discussão e votação dos requerimentos, o requerimento 1005 de 2023, de autoria desse deputado, deputado Pepe Colasso, requerendo apoio da comissão para a realização do seminário estadual Adoção e Proteção Integral, organizado pelo Instituto Hope e OAB de Santa Catarina, que ocorrerá no dia 25 de maio de 2023. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Os favoráveis permanecem como estão. Aprovado o requerimento 1005/2000/2023. Requerimento 1004/2023, da autoria do deputado Emerson Stein, requerendo a realização de audiência pública no mês de maio na Assembleia Legislativa para discutir o fim da violência sexual contra a criança e o adolescente. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Os favoráveis permanecem como estão. Aprovado o requerimento do deputado Emerson de número 1005/ barra, de número 1004/2023. Seguindo a pauta, existindo apenas o projeto de lei 262/2021 de autoria do deputado Nilson Berlanda, o qual avoquei a relatoria, passo para a apresentação do relatório e voto. Projeto de lei 262/2021, autor, autor deputado Nilson Berlanda, altera a lei número 17.995/2020 que institui o programa de atenção às vítimas de estupro, com o objetivo de dar apoio e identificar provas perificiais para o, fim de, para o fim de garantir às crianças e adolescentes do sexo feminino o direito de acesso à justiça e aos princípios da proteção integral e da, da prioridade absoluta. Vou dispensar a leitura do relatório e vou diretamente ao voto. A esta comissão temática, compete a análise com enfoque nas disposições contidas no artigo 88, no artigo 144, inciso 3, ambos do regimento interno. Sob a ótica do interesse público, pressuposto a ser examinado nessa fase processual, corrobora o posicionamento emitido pelo deputado Fabiano da Luz, relator da proposição da Comissão de Segurança Pública, no sentido de que a proposta busca garantir o direito de crianças e adolescentes do sexo feminino terem acesso à justiça e aos princípios da proteção integral e da prioridade absoluta. Entre parênteses, artigo 5 inciso 35 e 227 caput da Constituição Federal, e sendo assim, atende ao mais elevado interesse público. Isso posto, com fundamento nos artigos 88 e 144, inciso 3 do Regimento Interno, considerando superada a análise da juridicidade da proposição após sua tramitação na CCJ, nos termos dos também regimentais artigos 141, 146, desculpa, inciso 1 e 149 parágrafo único, voto pela aprovação do projeto de lei número 262/2021, no âmbito dessa comissão de defesa dos direitos da criança e do adolescente. Coloco então em discussão o um parecer. Senhor deputado, é o projeto do deputado Berlanda? Exato. Número do projeto, por gentileza: 262, 262, barra 2021. O senhor pode ler a emenda do projeto novamente, por gentileza? Altera a lei, projeto de lei 262, barra 2021, que altera a lei número 17.995, de 2020 que institui o Programa de Atenção às Vítimas de Estupro, com o objetivo de dar apoio e identificar provas periciais para o fim de garantir às crianças e adolescentes do sexo feminino o direito de acesso à justiça e aos princípios de proteção integral e da prioridade absoluta. Sim, muito obrigada, deputado. Eu, eu gostaria apenas de dois minutos da atenção dos senhores deputados para falar sobre o projeto. Deputado Berlanda, gostaria de falar primeiro? Desculpa, deputada. É... Eu estou eu ouvindo. Eu, desculpa. Eu gostaria de, de discutir o projeto claro. e ouvir a voz do deputado Berlanda. Ele quer falar primeiro? Não, não, não ele não deseja, deputada. Ah, tá eu gostaria de parabenizar o deputado Berlanda pela proposição. Esse, esse projeto tramitou por muito tempo. O projeto original tramitou por muito tempo na Assembleia Legislativa foi um projeto com endosso e gostaria que os deputados prestassem bastante atenção no que aconteceu com esse projeto para que não acontecesse novamente com outros. Foi um projeto apresentado pela deputada Ada quando era presidente da Procuradoria Especial da Mulher, um projeto apoiado pela bancada da mulher e um projeto que vinha, não do, do deputado Berlanda, mas do outro. um projeto que, que vinha com um escopo, com ideologia feminista do início ao fim do projeto. O parágrafo terceiro desse projeto indicava que somente mulheres poderiam ser peritas para produzir prova contra estupro em caso de meninas menores de idade do sexo feminino crianças ou adolescentes que tivessem sido vítimas de abuso agressão sexual estupro pedofilia o projeto era completamente inadequado veio inclusive com aviso do com diligências do IGP e de outros setores delegada Patrícia Zimmermann também se pronunciou sobre esse processo projeto de lei a época, o projeto pressupunha que os médicos peritos homens eram menos indicados para avaliar as vítimas do que as médicas mulheres, o que é um pressuposto completamente feminista. Enfim, o que aconteceu? Durante dois anos, esse projeto ficou em vigor no nosso estado, o projeto da deputada Ada. Por causa desse projeto, a persecução penal de criminosos, estupradores pedófilos, foi prejudicada, por causa desses pressupostos do projeto de lei, que era um projeto de lei feminista. Então, por causa disso, por causa desse pressuposto, por dois anos as médicas peritas eram as únicas habilitadas a produzir prova contra estupro e pedofilia, sendo que em Santa Catarina nós temos apenas 15 médicas peritas do sexo feminino. Agora, com dois anos de atraso, mas parabéns ao deputado Berlanda, ele está corrigindo um projeto que veio da bancada feminina. Eu gostaria de pontuar isso, deixar isso muito claro. Este, pro, este projeto originário da bancada feminina atacava os direitos da criança e do adolescente, dificultava a produção de provas com relação ao estupro, foi vetado pelo governador. A Assembleia derrubou o veto e tudo isso aconteceu pelo pressuposto de que, quando um projeto vem da bancada feminina, todos pensam que é bom para as mulheres. Então, apenas para pontuar, os senhores deputados, o projeto era horroroso. Somente dois deputados foram a favor do veto do governador, eu e um colega, e agora nós estamos com dois anos de atraso votando a correção de um projeto que jamais deveria ter sido aprovado. Então, parabéns ao deputado Berlanda, o senhor está realmente cumprindo seu papel como deputado. Não poderia ter sido eu a apresentar esse projeto, mas eu parabenizo o senhor, porque sei que haveria uma resistência no sentido de que eu sempre faço resistência à bancada feminina e poderia ser interpretado erroneamente, mas muito bem feito apresentado por um deputado homem para corrigir um erro que vem do pressuposto feminista. Então quero registrar aqui o meu apoio parabenizar o deputado Berlanda. É, deputada Ana, eu só quero também é, reforçar na, na, nas suas palavras o, o, o nosso é, também reconhecimento ao deputado Berlanda que, que apresentou esse projeto e, e reforçar também é, ratificar também o que a deputada fala que, com apenas 15 médicas peritas em Santa Catarina, você acaba prejudicando as pessoas que precisavam dessa assistência. Então, o projeto acaba sendo prejudicial às vítimas. né? Então, acho que há uma correção naquilo que era preciso ser feito. É, continua ainda em, em discussão. Parabenizar também ah, o, desculpa. o deputado PP Golaço, o deputado Berlando. Eu acho que, após a explicação, a explanação da deputada Ana Campanhol, não tenha dúvida de que. É, o projeto estava realmente prejudicado, e com 15 profissionais você não faz é, política pública é, na segurança. Então, um, parabéns ao deputado Berlanda por corrigir esse erro, e com certeza, seus profissionais estão lá, são profissionais capacitados, são médicos capacitados, e tenho certeza de que vão cumprir o seu trabalho. Obrigado, deputado Emerson. Continua em discussão? Não havendo mais quem queira discutir, então eu coloco em votação... O, o projeto de lei 262, 2021, coloco em votação. É, os favoráveis permanecem como estão. Fica, então, aprovado o, o, o parecer. Não havendo mais assuntos a tratar, então, declaro encerrada a presente reunião da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Agradeço a toda a participação de todos os deputados que participaram dessa dessa sessão. Obrigado a todos. Obrigado. Oi, presidente. Oi. De, eu, desculpa, eu estou com um problema de comunicação aqui, tá só so, somente a minha imagem, mas tá Você está me ouvindo? É o deputado. Bem aí, tranquilo? É o deputado Berlanda? Deputado Berlanda. Tá, estamos ouvindo, Isso. deputado. Pode pode tá com tá. a palavra. Eu quero, eu quero primeiramente cumprimentá-lo e dizer o seguinte: é, obrigado a, a cada um dos deputados aí que aprovaram esse projeto e fizemos a, a correção devida, é, tendo em vista que não tem um número de peritas é, mulheres suficiente para atender a demanda. Mas obrigado a todos e com certeza agora o nosso é, indo ao plenário a gente consegue Aprovar esse projeto e com certeza o governador deve sancionar um projeto tão importante é, para Santa Catarina. Obrigado a todos. Deputado Berlanda, só para a gente é, deixar registrado aqui, eu não sei se o, o senhor deputado estava escutando, mas houve uma manifestação muito positiva da deputada Ana, depois do deputado Emerson também, da, pela minha parte, e, a, e, e, o, e o voto favorável de todos os deputados que participaram dessa, dessa sessão da, da comissão hoje. Tá? Antes que a gente é, registrar antes do encerramento de fato. Tá bom, deputado? Obrigado. Grande obrigado abraço. presidente, obrigado a deputada Ana, obrigado a todos os deputados. Obrigado. Desculpa aí que eu estou num local de difícil acesso e não estou conseguindo acessar devidamente. Não, um abraço mas, a todos. Mas, mas em tempo hábil deu para deu para deixar registrada <laughs> a manifestação. Obrigado deputado. Bri obrigado a todos. Fica assim então encerrada a sessão é, de hoje da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente.